4, 5, 6, 7. Que é aquilo que a gente seguiu hoje para fazer o servidor. Então, 1, 2, avanço, 3, under, 4, 5, 6. Ou uma alternativa também para quem quiser utilizar o digital liberado, beleza? Fazer o direto básico. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, mandei, liberou mandíbula, uau, volta, entra, abaixa, cima, é como se... Agachado, não, isso aí.